Olá! Hoje eu vou te contar uma história. O nabo gigante. Pois é, então prepare seus olhinhos, seus ouvidos e o coração, porque tá na hora da contação. Era uma vez um vovô que adorava a sua plantação. Pois é, ele tinha até uma plaquinha na sua plantação escrito Horta do Vovô. O vovô plantava cenoura, tomate, berinjela, todos os vegetais que você possa imaginar, o vovô tinha na sua plantação. Mas este lado aqui, ele estava preparando para plantar, sabe o quê? Nabo? Pois é, você já comeu nabo? Eu já. O vovô então preparou a terra, pegou as sementes de nabo, jogou na terra, pegou seu regador, regou toda a terra. Aí ele ficava pensando assim: ai, nabo docinho, nabo fresquinho, nasça bem gostosinho. Ai, foi então que o tempo foi passando e o vovô ansioso para que o nabo crescesse logo, né? Para que ele pudesse colher. O tempo passou, e vocês não vão acreditar. Os nabos começaram a germinar. Ai, que alegria do vovô ver os nabos nascendo na sua horta, na sua plantação. Ai, agora tinha cenoura, tomate, berinjela, batata, alface e nabo. Mas vocês não vão acreditar. Pois é, um nabo começou a crescer, a germinar com as folhas tão grandes, como ninguém havia visto antes. A netinha do vovô ficou olhando para aquele nabo e ficou imaginando: como será que o vovô vai colher esse nabo? Olha o tamanho da folha dele! Olha o tamanho dos outros nabos. Foi então que o vovô foi lá para colher. O vovô segurou nas folhas do nabo e puxou, repuxou. E o nabo não desenterrou. Vamos tentar, todo mundo junto? Comigo, vai, com o vovô. O vovô segurou e puxou, repuxou. E o nabo não desenterrou. O vovô então resolveu pedir ajuda para a vovó. Então, a vovó segurou na cintura do vovô, o vovô segurou no nabo e puxaram, repuxaram, e o nabo não desenterraram. De novo, puxaram, repuxaram, e o nabo não desenterraram. Ai, ai, ai. A vovó teve uma ideia, resolveu chamar a netinha. A netinha, a vovó e o vovô puxaram, repuxaram, e o nabo não desenterraram. Ai, ai, ai. A netinha então teve outra ideia, resolveu chamar o cachorro. O cachorro segurou na netinha, a netinha segurou na vovó, a vovó segurou no vovô, o vovô segurou no nabo e puxaram, repuxaram. E o nabo não desenterraram. Ai, o cachorro chamou o gato. O gato segurou no cachorro. O cachorro segurou na netinha. A netinha segurou na vovó. A vovó segurou no vovô. O vovô segurou no nabo. E todo mundo junto. Puxaram, repuxaram. E o nabo não desenterraram. De novo. Puxaram, repuxaram. E o nabo não desenterraram. O gato resolveu chamar o rato. O rato, o gato, o cachorro, a netinha, a vovó, o vovô e puxaram, repuxaram e o nabo desenterraram.
Muito bem, gostaram da contação? Essa sugestão da história do Nabo Gigante aqui, ó, da editora Ciranda Cultural, é que agora nesse mês de junho, né, os professores, as educadoras, os educadores costumam falar o quê? Trabalhar questões de festas juninas, né, questões de regionalidade, e aí esta história a gente pode trabalhar o quê com as nossas crianças? A relação campo-cidade, não é mesmo? Como será que é a vida no campo? O que, que a gente pode plantar num campo? Quais são os vegetais, os legumes? Trazer essas questões, né, de comparação. Qual é a diferença da vida da cidade para a vida no campo? Como será que os alimentos do campo chegam até a cidade? Quais são os hábitos, os costumes, os meios de transportes, né? Como se vive na fazenda, no campo? Trazer todas essas questões para as crianças refletirem. E é aquilo que eu sempre falo, a partir da literatura, né? Porque fica muito mais contextualizado. Outras questões que vocês podem trabalhar com as crianças sobre campo, cidade, é o quê? A boa alimentação, né? Então o vovô plantou cenoura, nabo, tomate, né? E aí, o que é uma boa alimentação? Uma boa alimentação, ela precisa ter verduras, legumes? Será que aqueles enlatados que a gente compra no mercado, eles são muito saudáveis, né, para a nossa vida ou não? Outras questões também, a questão do ciclo de vida, né, de uma planta. Vocês viram que o vovô preparou a terra, colocou a semente, regou, esperou. Olha que bacana para a criança perceber que existe um processo, né, que acontece essa transformação da vida, né, o nascer, o crescer. Você pode propor para que a criança plante aquela experiência que a gente sempre faz, né, com as crianças da educação infantil, do ensino fundamental, é o plantar o feijão, né, para que ela veja germinar, para que ela tenha a paciência de cuidar, né, assim como o vovô regou, esperou, para que ela veja o processo do feijão. Então, assim, são muitas questões que a gente pode trazer para as nossas crianças através da literatura, porque fica uma coisa divertida, fica lúdica, além da gente estar trabalhando o quê? A formação do leitor literário, porque essas histórias cumulativas, né, como é o caso do Nabo Gigante, as crianças se divertem, percebem as rimas, a sonoridade, né, a brincadeira com as palavras, no caso do puxou, repuxou, e o nabo não desenterrou. Olha que legal, se você estiver na sua aula presencial, você pode fazer isso com a criança, é claro que mantendo uma certa distância, mas fazer a dramatização dessa história, né? Escolhe uma criança para ser o vovô, a outra fica um pouco mais distante, mas é a vovó. Façam a encenação, olha que legal, e mostrar para a criança a importância da cooperação, do trabalho em grupo. O vovô sozinho, não conseguiu tirar o nabo gigante, né, de dentro da terra. Ele precisou da ajuda da vovó. Aí a vovó viu que precisou da netinha, do gato, do cachorro, do rato, e todo mundo junto conseguiu tirar o nabo da terra, né? Encontrar ali o nabo gigante. Então, são questões muito divertidas, muito importantes e lúdicas para que a gente trabalhe com a nossa criança. Vocês viram aqui que eu elaborei um recurso que você pode fazer também para sua aula online, remota ou presencial. É uma caixa de feira, essas que a gente encontra na feira, de frutas, né? Aqui, olha, eu usei crepom. As imagens foram impressas mesmo no computador, né? Na internet você encontra essas imagens. E o nabo que eu confeccionei de feltro, para que torne, né, engraçado, lúdico. A criança vê ali o nabo gigante nascendo. Então você pode sim tornar um conteúdo super importante, né, que tá no seu planejamento, que tá no seu currículo, que você quer trabalhar com as crianças, né? Você pode criar uma cantiga. Vamos criar uma cantiga para essa história do nabo? O nabo era gigante. E aí você vai trabalhar a criatividade, linguagem oral, linguagem escrita. Olha que legal para linguagem escrita para as crianças maiores. Vamos fazer uma receita de uma sopa de legumes? Com os legumes que apareceram, por exemplo, aqui na história do nabo, apareceu tomate, apareceu cenoura. Então é muito conteúdo, muito aprendizado, muita história, muita diversão através da literatura. Então essas são as dicas que eu compartilho hoje com vocês, espero que vocês tenham gostado. Esse livro você encontra no site da editora Ciranda Cultural ou o link aqui no box de informação do YouTube mesmo, você consegue clicar e ir direto para o site da Ciranda Cultural. E é isso, espero que vocês tenham gostado, curtam, comentem, compartilhem e continuem acompanhando a gente.